Então me expulsas, escuta Jesus. Tu te glorias com o nome de judeu, Judas será a luz dos que erram nas trevas. Mas aí está o teu povo, 500 anos escravo à espera de um Messias. Tu expulsas quem tem poder para fazer-te maior do que Moisés. Ai de ti, Jesus de Nazaré. Ai de ti que terás teu corpo reduzido a cacos. Ai de ti, Jesus, carpinteiro de Nazaré, que serás desprezado, o último dos homens, o homem de dores, o homem ferido por Deus e humilhado. Ai de ti que terás tua alma triste até a morte. Cala-te, Satanás!